us right now. Could you believe it's only waves of the sun? It happens right now. It's out of focus, feel the air in your two lungs. Listen for the sound. There's no hiding the ways of the sun. Now did you do all that you wanted to do? And did you say all that you wanted to say?
Gente, gira, muito boa noite a todos. Esta noite temos aqui pela primeira vez, aqui uns dias em casa, Mércio Romero. É sempre um prazer ter-te cá. Muito obrigado pelo convite, aceito. Isto também é uma prenda que eu ofereço a todos vocês que estão desse lado, que fazem parte daquilo que é os dias em casa. Já estamos nisto há um ano, é quase uma maratona. Mas o que é facto é que já passaram por cá muitos DJs e com muita qualidade. Portanto, Mércio, a cabine é tua. Vamos fazer um set bonito. Estás de parabéns. Obrigado.
make this hard when it should be easy. The idea is that you simplify complicated situations, but you yourself are a complex being. The idea is that before 2 months ago you didn't exist in my life. The idea is you. The idea is that I will start today with you in my thoughts and end today with you out of my thoughts. The idea is that I would like us to imagine it together forever and a forever forever, because together it makes sense. The idea is for us to join hands and only part when the spirit dies. The idea is you. Thank you.
Olá pessoal, boa noite mais uma vez. DJs em casa, hoje é com a Mesh Romero. Respectable DJ no feminino, Mesh Romero. Mesh, muito obrigado. Dá um beijinho à malta. Olá pessoal, quem estiver aí desse lado, espero que esteja a gostar. Já temos todos saudades de uma boa festinha. Hoje decidi tocar assim uma coisa mais soft. Com alma, com alma. Porque... com a força é mesmo no meio da pista que eu vos quero. Então um grande beijinho e espero que até breve. Nós precisamos de dançar. E quem dança é como quem canta, não é? Vocês mal se espanta. Exatamente, e já estou espantado com este espetáculo que ela está aqui esta noite. O que é facto é que ela brilha e ela está a brilhar, é uma estrela num corpo feminino e com muita presença aqui na cabine. Portanto, já sabem, após os 60 minutos, vai haver um corte e depois fazemos a segunda parte mais progressiva com a Mesh Romero. Um abraço a todos, muito obrigado, fiquem bem. E não se esqueça que vamos ter também o Back to Back. Mas eu, para não ser criticado, vou deixá-la tocar sozinha. Estou a brincar, sempre que vem cá um DJ, seja a Mesh, seja quem for, toca comigo, nem que seja 20 minutos. Pronto, beijinho a todos, fiquem bem e fica com Mesh Romero.
Celebrate this house music. We are gonna start the party right here, right now. This is how we do it. Come on. Tonight we got the best house DJ. Yeah, yeah. Come on. Not everyone understands house music. It's a spiritual thing. A body thing. Hey, yo, Che. Si a ti te gusta. Yeah, vamos embora pessoal, estamos aqui na casa do Guns. Hoje temos aqui ao vivo Mestre. Está cá toda a gente presente e não tem hora para acabar. Oh yeah, e o Taku Fazans, esse mesmo. They know what they know, they know they just struck, they just strike. What the fuck? Come on, how you guys doing? Let's go, yeah.